Oi, minhas bonitas de Connecticut. Falei certo, gente. Eu tava aqui treinando um tempão. Nunca consigo falar essa palavra. Essa palavra não. Gente, eu sou a Manu do canal Bonita Adventista, autora de quatro livros que talvez vocês já tenham ouvido falar sobre conduta cristã, até mesmo vestuário, modéstia cristã no vestuário, relacionamentos. E sabe qual a novidade? Tô muito empolgada. Eu tô passando mal. Eu vou estar aí com vocês do dia 13 ao dia 15 de setembro num congresso só para mulheres. Pensa na delícia que vai ser. Já se inscrevam, já leva aquela amiga especial, ou a irmã, a mãe, a filha, sei lá. Eu só sei que eu espero vocês lá. Vai ser um encontro marcante na presença de Deus. A gente vai rir, a gente vai chorar, a gente vai se emocionar, a gente vai sonhar com o céu. Espero que vocês não percam por nada, tá bom? Beijinho na testa, a gente tem encontro marcado.